Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som, Valdeão. Eu tô legal, na hora do almoço. Na hora boa, na hora sagrada, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, um show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação, não me abandone, vem comigo. Terça-feira, 2 de abril de 2024, e o BG já está no ar com imagens ao vivo da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando a região dos bairros Vila Rica, JK 2 e São Cristóvão, em Governador Valadares. A temperatura pode chegar a 34 graus. Umidade relativa do ar varia entre 64% e 88%. Vem comigo porque tem informação no ar e o balaio tá cheio, ó.